Bom dia, boa tarde, boa noite a quem for assistir esse vídeo. Hoje eu estou aqui no terminal do ônibus Rosane Collor. Vou trabalhar com esse ônibus aí, ó. É um Marco Polo Torino euro 5, né? Montado no chassi Mercedes-Benz OF1721 com motores da série 900. Como todo mundo já sabe, né? São ônibus com ar-condicionado, piso Teraflex, entrada USB para todos os passageiros recarregar seus celulares durante a viagem, né? E, enfim, é um ônibus completo aí, né? Motorização OF, né? Que é motor dianteiro. E eu estou fazendo esse vídeo aqui para, desde já, deixar um abraço lá para o Christian, lá de Duque de Caxias. Ele que disse que está voltando aqui para Maceió. Um grande abraço aí, Christian. Viu? E a todos aí de Duque de Caxias, Rio de Janeiro, né? Um grande abraço. Obrigado por assistir o vídeo. Seguir lá o meu canal, lá Sandro Rufino no YouTube. Um grande abraço. Viu? E volte sim. Seja bem-vindo quando estiver de volta aqui em Maceió. Estou aqui mostrando aqui o ônibus que eu trabalho, né? Linha 065 Rosane Collor Centro via Farol. Eu uso aqui espelhos sobressalentes, né? Espelhos convexos, né? Tanto o grande como esse embaixo, né? Para diminuir ponto cego aí de todo o veículo. Já que são veículos longos, né? Esse tem cerca de 13,20 metros, né, de comprimento, né? Tem aqui os avisos aqui, ó, de ponto cego, geladão, né, que é a nomenclatura que eles dão aqui no Nordeste para os ônibus com ar-condicionado em Maceió. São ônibus com mecânica Mercedes-Benz, chassis tipo escada ribitado, né? Tipo de suspensão de molas semielípticas com amortecedores de duplo estágio ou duplação, né, com e barras estabilizadoras de duplo estágio, né? Compartilhem o vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal. Ali nós também temos um Marco Polo Torino sendo montado no chassi Mercedes-Benz OF1519. É um modelo também já inferior, né? É Euro 5 também, mas fabricado em 2014, né? Esse aqui é fabricado em 2022. Esse aqui já é uma versão mais nova, né? Esse aqui é fabricado em 2014. modelo 2007, né? Com motor também da série 900 ou OM924LA, né? Também Marco Polo Torino, também com suspensão em molas semielípticas, amortecedores de dupla ação, né, duplo estágio, com barras estabilizadoras de série, né, tanto esse como aquele ali, ó, 2308, né, que é o prefixo. Chassis também em forma de escada ribitado, né, motores da série 900, né, motor frontal, né, o OF, né, OF1519, esse aqui, esse chassi OF1519. E é isso, terminal Rosane Collor, fazendo esse vídeo para deixar um abraço aí para o Christian lá de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Um grande abraço, que Deus nos abençoe. Rosane Collor Centro, via Farol. Esse ônibus aqui, esse Marco Polo aqui, ele é um motor com 208 cavalos, né? A 2200 RPM, né? 2200 giros, né? Com um torque, né, de 780 Nm de torque, de 1200 a 1600 RPM. Tem um tanque de combustível de 300 litros e um tanque de Arla de 25 litros. Eles são tecnologia SCR, né? Redução catalítica seletiva de NOx, o Arla 32. Ele tem esse tanque à parte, né? Muito obrigado a todos que curtem o canal. Um grande abraço, um abraço a todos da Buzologia Lagoana, todos os buzólogos de Maceió e de todo o Brasil. Um grande abraço. Maceió, 22 de setembro de 2023, aqui no terminal de ônibus Rosane Collor. Como vocês podem ver, né, eu tenho um espelho, como eu falei, espelho sobressalente ali, né, para diminuir o ponto cego aí para o motorista, tanto no lado direito, também uso, como no lado esquerdo aqui, ó. Esses espelhos são muito bons, ele ajuda bastante ao motorista, tanto ônibus como caminhão, carreta, ele ajuda bastante. Um grande abraço.